É o motosserra, faz muita coisa ao dia, ó aí. Só foi aqui 20 minutos, ó. Nem 20 minutos não foi. Derrubei aquele pau tava aqui, grandão, ó. Derrubei o outro ali. Derrubei aqueles ali, entrou esses três aqui. Aí eu peguei a manha do motosserra, galerinha. Peguei a manha. Aí... Vou ver um outro dia aqui. Tem que ir lá na cidade ver outro dia pra derrubar uns pau aqui perto aqui, ó. Eles ali. Derrubei uma parte ali, ó. Mas ainda falta muita coisa. É isso aí, galerinha. Chama que é nós, papai.